Galerinha, você tem que assistir esse vídeo até o final, porque eu vou trocar a bobina desse ventilador Arno Alívio Max, que não está funcionando. Ele tem praticamente todas as peças, só que a bobininha dele tá queimada. Então fique aí, já deixa o like e já comenta aí embaixo se você acha que vai dar certo trocar a bobina dele. Se a gente vai conseguir arrumar, né? Fazer ele funcionar. Ele não tá funcionando, galerinha. Esse aqui é aquele Arno. A gente já tentou arrumar ele uma vez. E não deu certo, né, deu cara? certo. É, e tá faltando peça, galerinha. Tá faltando essa pecinha. A gente vai ter hélice que... dele era adaptada de um monte. A hélice também é improvisada. E a gente vai tentar arrumar, galerinha. Vamos tentar deixar ele funcionando, pelo menos. O chicote tá? dele, ó, tudo improvisado aqui com fita. A gente não tem as peças dele, só tem a hélice, não é dele, a hélice é uma hélice de Mondial, né? Tá faltando o botãozinho. E a gente vai ter que arrumar um botão. O que a gente quer é fazer funcionar pra vocês. A carcaça que tinha aqui embaixo, aquela que tampa, que a fiação também não tem. Não tem, né? Então a gente vai ter que arrumar ele. Então o que a gente vai fazer? Para fazer ele funcionar, para mostrar para vocês, a gente vai tentar fazer aqui algo para fazer pelo menos o motor funcionar, beleza? Então fica até o final do vídeo aí que vocês vão ver que vai funcionar, vai ficar legal. Ele já tá aqui, Ó, o Pedro já tá desmontando, galera. Vou usar a bobina desse motor para pôr no motor do nosso ventilador Arno. Ó, esse aqui é um motor de um Britânia. É um Britânia esse, É um Pedro? Britânia que eu ganhei de um cara do reciclável. Esse aqui só tem o motor, né? É, só tem o motor, essa parte de trás tá quebrada. Essa aí, ó. E a gente vai tirar... O pescoço dele tá quebrado também. Mas a bobina tá funcionando. A bobina tá boa. A bobina tá funcionando boa? Tudo certinho. É, então a gente vai adaptar, galera, essa bobininha nesse motor. Esse motor aqui tá queimado. Essa bobina tá queimada. As bobinas são praticamente do mesmo tamanho. São idênticas. Então São idênticas. Galerinha, é certeza que vai dar certo. Então fica aí até o final do vídeo, né, Pedro? Pra ver como vai ficar, como vai funcionar isso aqui. Vai ficar topzera. Vocês vão ver que vai ter um ventilador top funcionando aí até o final do vídeo aí. Então vem, galerinha, comigo que eu vou mostrar pra vocês. Galera, o pai já terminou ali, ó, de fazer a adaptação. Ó, agora o pai vai pôr a hélice. E nós vamos testar pra ver se vai dar certo, né? Será que vai? O pai trocou as buchas pra encaixar o eixo do Britânia. Ó, ligou! Funcionou, Pedro? Agora só testar lá no ventilador, hein? Ficou da horaço, hein? Isso aí não é livre, né? Porque é bucha, Ele né? meio Bucha, travadinho. meio travado. Vocês viram que deu certo, galerinha. O motor funcionou, ficou da hora. Agora nós vamos montar ele. Eu já tô colocando ele aqui, ó, na base, ó. Encaixar, ó, que delícia. É fácil de encaixar, né, Pedro? E também é fácil de tirar esse pescoço, ó. Você só pega, tem uma parada. Ele sai fácil, né, cara? Sai fácil. O ruim é o da Britânia. Nossa, eu tô de mal com a Britânia, cara. A Britânia é as marcas top, mas olha... Não, é boa, só que tem esses probleminha. pra desmontar. É difícil. Agora nós vamos pôr aqui a parte da eletrônica. Falta a pecinha do fundo pra prender, né, Pedro? Puxa, como nós vamos fazer, cara, pra esse chicote não ficar pegando? O que nós vamos fazer? Eu vou ter que inventar um esquema aí, Pedro. Tem que inventar um esquema. Você colocou certinho? Coloquei. Mas não, ele trava, ó. Não, peraí, deixa eu ver, deixa eu pensar aí, Pedro. Eu vou pensar como fazer isso aí, cara. Eu acho que vai dar certo, mas é aquele jeito que eu falei, Pedrão. É aquele jeito lá, deu certinho, vai. Pega aí. Vamos ver se vai funcionar o bichão. Ó, o pai já fez aqui toda a parte. É, galerinha, terminamos aí a parte elétrica. Pedro vai colocar o botão. Olha, deu certo. Isso, tá fumegando. Essa parte aí que eu não entendi como funciona, Pedro. Ah, tem uns parafusinhos ali, né, cara? Tem uns parafusitos. Os parafusos. Tem uns parafusitos aqui, cara. E daí eu vou pegar a grade dele. Eu esqueci de pegar a grade traseira. A traseira dele? Você não pegou? Não peguei, eu esqueci. Gente, torça para que ele dê certo, gente. Olha, foi um sofrimento tentar... É só 2 parafusos, Pedro. Foi um sofrimento tentar colocar essa bobina aí, né? Nesse motor aí. Bem sofridinho. Foi sofridinho. Encaixar. Teve que colocar a bucha, teve que mudar a bucha. Deu um trabalhão. Mas deu certo, galerinha.
Espero Pra que... vocês só foi um cortezinho rápido, pra nós foi longos minutos. Vamos ver se vai dar certo, galerinha. Olha, o Pietrão tá... Terminando. Galerinha, uma coisa que a gente acha que vai ficar difícil, porque a gente implantou e a gente vai colocar essa hélice de 3 pás aqui da Monte, que na verdade é de 6, né? Mas como a gente cortou ela, a frente aqui, galerinha, vai ser difícil pôr a frente aqui, ó. Isso que nós estamos com esse problema aí. Vamos ver se dá certo, se a gente vai conseguir colocar essa grade de frente aqui, porque o eixo é muito grande, galerinha. Eu acho que não vai dar não, hein? Não vai dar, né, Pietro? Eu não sei. Vai ficar pegando ali. E nós vamos testar, galerinha. Acho que vai ficar pegando, Pietro. Não vai dar certo, cara. Não vamos conseguir colocar essa gradinha de frente, só galera. o eixo já não... O eixo é muito comprido, galera. Porque esse aqui é um eixo da Britânia. É um eixo da Britânia. Conseguiu encaixar, Pietro? Consegui. Conseguiu? Travou. Deu certo? Travou? E... Travou nada, cara. Ele tá meio falhado, porque as paradinhas tá quebradas. Tá quebrada as paradinhas? Aham, aqui, ó. Galera, Tá nós- faltando esse aqui. Aqui tá faltando. Não, que não, daí- tá nada. Tá tudo aí, ó. Só um que tá faltando. Só esse de cima aqui. Os Esse outros aqui. 3 estão todos aí. É por causa que essa parada aqui que trava. Entendi. Mas travou, Pedro. Bora de Meu novo. Deus do céu, hora do problema, galera. O eixo é muito comprido. Olha o amigo de fora. Meu Deus! Não vai dar pra pôr, né, Pedro? Meu Deus! Gente, não tem nem como colocar, olha, tá vendo? Puxa vida, galera. Mas, cara, o importante é que... Vai, Pedro. Liga lá O pra nós ver. importante é se ele vai funcionar. Vai, liga lá pra nós ver, galera. Ventilador Ultra Power. Esse aqui ficou uma gambiarra daquela, galerinha. Isso, vamos ver. Ih! Aí, ó. Aí, ó. O motor funcionou, né? Show de bola, gente. Aí, ó. Vai lá, Pedro. Vê as outras velocidades. Boa. Tá top aí, ó. Pronto, galera. E, ó, Nós conseguimos fazer funcionar. Em silêncio. Ele é bem silencioso. O problema é que, como a gente teve que colocar o eixo da Britânia, porque o eixo dele, original, não dava certo. Ele não é tão rápido. Não, ele é fraquinho, é lento. Ó, se o legal é o batuque que fica no final, ó. Ó, fica em silêncio, pera. Ah. Ó, vou ligar o legal é o batuque do final, ó. Por que faz barulho? Galera, Parece uma pipoca estourando. a gente teve que colocar o eixo da Britânia porque o rotor do original deles era muito menor, né? E daí ficou um espaço gigante ali entre a bobina e o rotor. Então, quando a gente colocava nas mais lentas dele, nas velocidades mais lentas, ele parava, ele não girava. Quando eu colocava na forte, ele girava, mas era só na mais potente. Então a gente colocou o eixo da Britânia. Só que daí o problema é que o eixo da Britânia é comprido pra caramba. Mas pelo menos tá funcionando. Tá funcionando. A oscilação dele, Pedro. Vamos ver a oscilação? Liga pra nós ver. Ih, você nem apertou, cara? Aí, ó. Aí, a oscilação funciona, galerinha. Funciona nada. Crashou! Você ligou? Liguei! Não, você não ligou nada, rapaz. Ela trava aqui, ó. Ué? Travou! Por quê? Crashou, agora travou. Não, eu acho que você não apertou o botão ali, Pedro. Foi. Você não apertou o botãozinho aqui, Não ó. tá rodando, não. Você Pietro. Galera, aí, ó. Só pra mostrar que nós conseguimos arrumar o motor. Ó, Problema... Aí, ó. Tá. negócio estranho. Mas show de bola, Pedro. Aí, ó. Olha. Funcionou. Legal. Vai funcionar, ó, caramba. Ele tá com mau contato na parte de oscilação dele. Mau contato! Aí, ó. Ele nova. gira e para. Olha isso aí. Galerinha, mais um ventilador gambiarrento que nós fizemos aí, ó. Só pra mostrar pra vocês. Nós fizemos o motor funcionar. Com peças, usamos peças aí pra fazer o motor funcionar. Funcionou. O problema é que a gente não consegue colocar gradinha. A gradinha a gente não consegue colocar. Mas ficou top. Isso aí, Pedrão. Então, falou. Então, Até o próximo vídeo. Galerinha, espero que vocês tenham gostado dessa gambiarra pura aqui. É um ar alívio. É ar alívio. Esse é meu Alívio primeiro... Max ainda. É meu primeiro ano alívio Max. É, show de bola. Com E é gambiarra. gambiarrento. Então, galerinha, espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, parva pra avaliar o vídeo. Também se inscreva no meu canal.
canal e também compartilhe nosso vídeo. Então, tchau, galera, até o próximo vídeo e fui! Com a câmera na mão ele vai filmar. Faz vídeo de ventilador pra mostrar. Que legal gravar e compartilhar. No YouTube ele adora se expressar.